família do Rancho Oliveira! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para todos vocês e aquele vídeo especial que eu sei que muitos de vocês estavam esperando há muito tempo. É isso mesmo. Vamos fazer a instalação do nosso vaso sanitário no vídeo de hoje. Graças ao nosso bom Deus, foram várias etapas até aqui. Foi reboco, foi contrapiso, foi hidráulica, cimento queimado, foi fossa e enfim, chegamos àquele momento maravilhoso de instalar o vaso. Muito obrigado, meu Deus, por esse momento, né? No final, depois do vaso instalado, vamos conversar com vocês, explicar algumas coisinhas aqui do cimento queimado, né, Mariana? Isso. Mas antes, vamos abrir esse vaso sanitário. Opa! Vocês não viram ainda que vaso vamos utilizar aqui na nossa casa. Chega perto, Mariana, que eu sei que o pessoal quer ver. Eu tô parecendo aqueles... Locutor? Locutor de novela, ou de novela não, de programa de TV, de rádio. Ó, olha essa maravilha, pessoal. Esse vaso sanitário. Já vou lascar, a caixa é toda. Tá comprado já desde novembro, eu acho, hein? Meu Deus, o vaso tá falando. O vaso tá falando assim, me usa, me usa. Me instala logo. Por favor. Eu não aguento mais ficar preso. E aqui está o nosso vaso com caixa acoplada. Vou mostrar a caixa aqui para vocês. Olha a nota fiscal aqui, ó. Rapaz. É isso mesmo? O quê? Esse vaso foi mil? Não. 139? Não. Ah, então aqui valor total do produto? Não, foi 600 e pouco na época ou foi 500 e pouco? Deixa eu... Ah, 526,89. Rapaz, não me mata não, que foi rapaz, Mariana comprou um vaso tão caro assim, foi? Desse jeito eu ia ficar fazendo minha necessidade do mato. Um vaso de mil e pouco reais não dá. E aqui tá o manual, né? De montagem do vaso, nota fiscal, acho que essa peça ela vem aqui, né? Tenho quase certeza. E é isso, ó. Chega de perto, Mariana, o pessoal vê. Essa é a parte da tampa, eu vou abrir logo tudo. Tem essa mesmo. O pessoal quer ver também. Já dá, ó. Esse é aquele que desce devagarinho a tampa. É, ó. É aquela que desce. Vamos fazer o teste. Vamos lá. Vamos lá. Caramba! O negócio tá chique mesmo, hein? Ó, aqui é o anel de vedação que vai embaixo, né? Pra encaixar. A mangueirinha que vai na água. E temos também, ó, dentro do vaso, a bucha. Pô, que bom que já vem tudo completo, né? Só pra instalar agora. Só pra instalar. Coisa maravilhosa. Só agradecer a nosso bom Deus por esse momento maravilhoso. Vou deixar aqui na frente. Aqui na frente. Vou botar aqui um pouquinho para trás. Olha como é que tá. Molhou o fundo desse vaso. Aqui a caixa acoplada. Pera aí. Vou botar pra cá. Pra abrir a caixa acoplada agora. Aqui tem que tomar cuidado já. Dei uns tombos nela, eu gosto de rachar, rasgar a caixa toda, não vou usar. Depois só toca um foguinho nela. Ó, essa aqui é a caixa, tá vendo, pessoal? Mostra aí, Mariana, de perto, pessoal. Quer levantar? Meu Deus, dá até medo. Eu fico com medo com essas coisas, rapaz. Essa é daquelas que libera 3 e 6 litros de água. Dá pra escolher. Rapaz, ela não vem emendada não, porque se vem emendada aqui eu já choro, né? Emendada o quê? Rapaz, será que eles mandaram isso aqui com trinco? Deixa eu ver. É, aqui não tem nada, mas vem ver como que estranho isso aqui na parte dentro. Bora pro pessoal ver. Passaram a lixa aqui, ó. Tá vendo? No cantinho? Estranho. Estranho, hein? Mas, aparentemente, tá tudo certo, né? Então é isso. Aqui vem
o kit, né? Uhum. Para instalação. Agora vou começar, vou ter que cortar o cano, furar e vocês vão acompanhando passo a passo. Atividades do dia, enfim, nosso vaso sanitário foi instalado e está funcionando. E funcionando, graças ao nosso bom Deus, família. Pense no processo. Tava aqui refletindo com Mariana tudo que passamos, cada luta até esse momento e até na hora da instalação. Falei, não, vai ser fácil. Pensei que ia levar uma hora, duas. Já são 6:30 da noite, comecei 11 horas e não foi fácil, porque o parafuso ele não arrochava direito, era um parafuso não muito bom, pequeno, né? Não chegava até o fim. Fui lá no Bila, consegui um parafuso de vaso sanitário, ele tinha lá dois, mas não dava aqui, era um pouquinho menor. E também teve a outra parte, né, da descarga, que estava maior, teve que ir cortando. Foi o reajuste aqui, ó, do número 1 e número 2, que tem duas funções aqui, né? E outra coisa que eu quero falar para vocês foi o cimento queimado. O que que aconteceu? Mostrei, Mariana, para o pessoal como é que está o cimento queimado. Já tem uns 5 dias que foi aplicada a resina. E o que aconteceu? Você já sabe, não preciso citar mais uma vez a umidade aqui como é, né? Mas o fator que a resina não pegou muito bem foi porque o cimento queimado ainda estava fresco, né? Aqui mesmo, né, vocês podem ver no canto, ó, ainda está meio que molhado, né, no canto. E aí, pessoal, eu apliquei a resina no cimento queimado, que estava meio úmido ainda. Fresco no caso. Aparentemente estava seco, mas só por cima, né? E eu também, nessas partes onde a resina ficou branca, eu tinha passado o cimento queimado um dia antes com o dedo, num cantinho das paredes. Então não deu muito bom por causa disso, mas o importante é que está funcionando. No futuro, vamos dar uma lixadinha, passar mais uma camada de resina. Quando o cimento queimado estiver seco 100%, né, Mariana? Isso. Então deu bom, na verdade. Deu bom, e você vê aqui na parede, ó, tá super brilhoso, bonito. É, na parede aqui deu ótimo. Isso aqui, ó, tá vendo essas manchas aqui? Isso aqui tudo é umidade que vai subindo, né? Mas como é cimento queimado e a parede ela tá com essa camada de resina? De resina,
Não dá, ó, problema nenhum, tá? Problema nenhum. Tá impermeável do lado daqui pra fora, né? Pra fora tá impermeável. Agora, o problema é a umidade, né? Ele não secou 100%. Então, vou esperar com o tempo, passar 2, 3 meses, e aí pra frente, quando o cimento queimado estiver todo sequinho aqui, e isso eu acredito que o problema vai ser só no banheiro. Entende? Porque aqui também estávamos tomando banho durante muito tempo, pessoal. E aí foi encharcando o piso, né? E não deu tempo de secar. Não deu. Agora que começou a fazer um dia de sol, mas estava um tempo frio, chuvoso. Quando fizemos a resina mesmo, estava frio pra caramba. Tá. Né? Mas o importante é que o cimento queimado funcionou. Tá lindo. A resina não pegou muito bem, mas tem uma camada por cima que você joga água aqui, ó. Fazer o teste aqui ao vivo. Ó. Você joga a água, ó. Deixa ela tentar. Ela criou uma periculazinha, né? Simples, mas que segue o seu caminho. E depois vamos passar outra camada, né? E pode observar, tira aqui de perto, Mariana, ó. Tá lisinho, ó. Tá lisinho. Mas não pegou o brilho por causa que o cimento estava fresco. E o nosso amigo Rafael, da família Santana Martins, que nos presenteou com a resina, ele falou: Rodrigo, o cimento queimado está todo seco? Eu falei, está mais ou menos, né? Mas identificamos o problema. Foi o cimento queimado fresco, né? E o pessoal disse que para poder ter a cura 100% do cimento queimado, Mariana, é 30 dias, pessoal. Então ia demorar bem mais. E eu fiz isso aqui praticamente o quê? Uma semana. Uma semana tudo. Entende? Mas deu bom. Vamos mostrar o vaso, pessoal. Ó, como tá. Chega a estar escorregando o piso. Ó, pra isso aqui. Fiquem despreocupados comigo, gente, que eu só vou tomar banho aqui com a sandália antiderrapante. E eu vou colocar também aqui um tapete antiderrapante, né? Ó, o vaso sanitário. Que top. Oh. Eu só achei essa tampa aqui. As duas partes ele desce devagar, tá vendo? Desce devagarzinho. Oh. Eu só achei bem pequena essa parte daqui. Talvez depois a gente tenha que trocar por uma maior, né? Não, vamos ter que trocar porque ninguém vai aguentar no frio botar a bunda aqui em cima. É um pouquinho desconfortável essa. Tem que pegar uma com um acolchoamento aquele, né? Mais macio. É. Entende? E aqui, ó, pessoal, fecha de boa, tranquila, vai descendo. Ela passei o rejunte aqui. Vocês viram? Eu tinha um rejunte aqui de cimento queimado praticamente da cor cinza, ó. Nem dá pra perceber. Ó pra isso. É, eu mostrei aqui, ó. Muito bom. Muito bom. Como eu tive que trocar o parafuso, só tinha um parafuso bom de fato que funcionou aqui. E eu vou comprar outro parafuso pra colocar nesse lado, um pouquinho maior e mais robusto, né? Que aí ele vai arrochar de fato. Né? Mas tá funcionando, não tá balançando muito. Tá bem firme, na verdade, mas eu sinto ainda um pouquinho por causa desse lado aqui, e aí eu vou trocar, né? E aí também a gente ficou olhando pra ver se ia ter algum vazamento, não teve? Não teve nada, ligamos algumas vezes, fiz a instalação toda correta, vocês viram aí. Ó, aqui também, ó, vou ligar aqui, ó, tem a opção 1, número 1, ó, vai rapidinho. E aí esses são 3 litros e o maior são 6 litros. Olha essa aqui, ó. Um jato bem forte. Não tá vazando em nenhum lugar. Deu bom demais, né? Fizemos também aqui, ó, já ia esquecendo, né? Coloquei o shampoo aqui, né, Mariana? Isso. O sabonete ficou legal. É, bem rústico mesmo. O móvel, vamos instalar também essa semana, que é o móvel da pia, a pia do banheiro, o armáriozinho, o espelho que vem já no armário. E o armário, ele é cor de madeira assim, ó, quase essa cor assim, e branco, então vai combinar tudo, ó. Vai combinar. Tudo branquinho. Olha aí, pessoal. Eu amei, o que vocês acharam? Ficou bom. Pra mim ficou top. Nós que fizemos, economizamos muito, né, Mariana? E tá funcional, né? Tá, isso, ó, que é importante. Ó o piso. Tá liso. Agora a questão que ficou com as manchinhas por causa que o cimento tava fresco ainda. Mas eu achei bem rústico, ó. Não tá feio, não. Tá bonito. Porque cimento queimado é assim mesmo. É assim mesmo. E aquilo, tudo é experiência.
Foi a primeira. Acredito que na segunda lá vai sair melhor do que agora. Entende? Aprendi muito nessa aplicação aqui. E aparentemente parecia que a resina pegou mal. Olha isso. Oh, tá escorregando, então funcionou. Mas só não deu aquele brilho por causa do cimento queimado. Mas na parede deu brilho. É, na parede deu. Na parede ficou top demais. Mas não dá nem pra mostrar assim direito pelo vídeo, mas tá brilhoso, gente. Tá, acreditem na gente. Acredite. Mas aqui tá uma película boa. Ó. E aí é só mantendo, fazendo manutenção. Temos resina aqui. Quando o cimento estiver todo seco, passa aquela camada de resina boa no dia de sol quente. Já era, pessoal. Agora é só sentar no vaso, ó. Ó. E aproveitar os minutos de paz. Então, deu bom demais, né? Então é isso, família. Não esquece de deixar o seu like, que é muito importante. Comenta o que vocês acharam. Rodrigo, Mariana, ficou bom demais. Eu sei que um videozinho simples, hoje, não teve muita informação, mas, pessoal... Isso aqui é uma... É um marco. Nosso vaso sanitário instalado. Ah, mostra aqui, Mariana. Aqui, ó. Tá vendo essa diferença aqui, ó? Que tá dando na parede? É porque a parede, a nossa casa é torta. Foi feita torta, o esquadro torto, para poder pegar o lago. Ela ficou assim, ó. E aí... não deu... Não ficou retinho. Porque se eu deixasse retinho, o vaso ia ficar bem pra fora. Então, ou a gente fazia reto assim, ou com a parede. Ué. Aí preferimos fazer reto dessa forma aqui. Então é isso. Agora chegou o momento de mandar os abraços para os nossos inscritos, que sempre estão aqui nos apoiando. E o nosso primeiro abraço vai para Vera Lúcia, Mira Guedes e a sua mãe, irmã Carminha, também a Di Bosch. E também a Maria das Graças de Mesquita, no Rio de Janeiro, a Érica de Ibaiti, no Paraná, a Nilda, no Rio das Ostras, Rio de Janeiro, a Maria das Dores de Uberlândia, Minas Gerais, a Deusilene, lá de Brasília, no Distrito Federal, a Maria do Livramento, de Fortaleza, Ceará, a Joelma, de Posse, Goiás, o Glaudson Alves, a Jane, de Salvador, Bahia, a Altair, da Rosa Bertoldo, e para finalizar, a nossa amiga Eliane Lopes. E Meire Graziani também, a Urbana no Sítio. E nossos amigos também aqui, Valdeci e Valdirene, que tem um lindo sítio também, nos acompanha. Então é isso aí, até o próximo vídeo, se Deus quiser.